Esse que nos chama muita atenção, e eu gostaria de poder contar com o apoio dos nobres pares na aprovação desse requerimento apresentado. É um requerimento simples que requer, ouvido o plenário ao chefe do Poder Executivo de Palmas, o calçamento do entorno da Casa Sussuapara e da Casa da Cultura, localizada no Parque César Mar. É um requerimento que eu estou apresentando, que eu preciso que vocês, nobres pares, nos dê o apoio, até porque acabaram de gastar 8 milhões de reais no Parque César Mar, num processo de reforma, mas talvez uma das atividades mais importantes do Parque César Mar, o patrimônio histórico cultural de Palmas, está ali. A poeira na porta, acabando e deteriorando todo o nosso patrimônio cultural, vereador Carlos Braga. A Casa Sussuapara não passou pela reforma dentro desses quase 8 milhões de reais. O calçamento na porta não foi feito. E eu estou apresentando um requerimento e solicitando do prefeito que demonstre esse comprometimento. Eu estive lá, fiz uma visita em loco. Tem um vazamento, vereador Rogério Freitas. 5 anos que tem um vazamento na porta e eles não vão lá tirar. E foi feita uma reforma no Parque César Mar. A cerca que eles colocaram lá, os engates que segura aquela tela de ferro, é de plástico, já está quebrando e está caindo. Agora os funcionários foram lá e amarraram de arame. Foi inaugurado outro dia desse. E isso demonstra falta de comprometimento da gestão. Por quê? Porque não acompanhou a execução da obra, não fiscalizou. E o comprometimento agora com a questão, com o patrimônio público cultural dessa cidade. Ali, vereador Jairo, tem foto do senhor, vereador dessa cidade, dos primeiros vereadores, estão tudo lá se acabando. Os jornais que sequer a própria organização Jaime Câmara tem, nós temos ali no arquivo do patrimônio cultural dessa cidade, contando toda a história remanescente, inclusive de famílias residentes na região antes de existir Palmas. E, às vezes, a gente, na condição de oposição, quando faz esse tipo de comentário, não é porque é contra, não. A gente é a favor de que sejam feitos os investimentos para manter a história de Palmas viva. Eu vou morrer. Ninguém aqui nasceu para semente. Vamos manter a nossa história viva, vamos fazer o investimento. Inclusive, senhor presidente, eu quero, de antemão, solicitar que nós, ao final deste ano, possamos fazer uma emenda financeira para ser colocada, destinada à Casa da Cultura, específica. O orçamento lá é 8 mil reais de investimento por ano. Eu gostaria de contar com o apoio dos nobres pares, no sentido de fazer com que a nossa história se mantenha viva através dos nossos atos. Gostaria também de abordar um outro assunto, senhor presidente, que, no meu entendimento, é uma decisão política. Olha, você tem em Palmas 150 vans em todo, que faz ligação em todo o estado do Tocantins. 150 vans. Isso já vem num período histórico da cidade, dessas vans, buscando essas pessoas que têm uma relação familiar nos municípios do nosso estado. O dono da van conhece até o telefone, sem agendar. Não, aqui é a dona Maria que está me ligando. Não, essa aqui tem problema de saúde. Não, esse aqui é cadeirante. Ora, nós vivemos um momento de crise no país, sem perspectiva nenhuma de melhora. Aí eu vou causar a esse contribuinte, a esse cidadão que necessita ter o apoio do transporte alternativo, buscado em casa. Por que que eu vou causar a ele um custo? Vou dar exemplo para vocês. Uma passagem de van daqui a Araguaína custa R$50. Mas se você pegar um táxi do Aureni e aqui no centro, é R$60 de corrida. Olha aí, preciso, antes de tomar as decisões políticas, porque essa é uma decisão política. O transporte alternativo, ele foi criado embasado numa lei federal. Cabe ao município regulamentar? Sim. Mas espera aí, proibi-los? Vou dizer para vocês porque que isso está ocorrendo. As empresas de ônibus têm um entendimento que as pessoas estão deixando de andar no ônibus que é pego na rodoviária ao seu destino para ir de van.
Por que as empresas de ônibus não contratam a Kombi, faz um processo de telefone, de contato, a empresa vai lá, pega de Kombi, traz, põe na rodoviária, ele pega o ônibus. É uma prestação de serviço diferenciada. Um outro detalhe, senhor presidente, o público da van é um. O público do ônibus é outro, o público do mototaxista é outro, e o público do taxista é outro. Esse transporte alternativo ele foi criado justamente para facilitar a vida de quem quer se deslocar de um lado para o outro. Mas a decisão é política. Por quê? Porque 150 vans, trabalhando em todo o estado do Tocantins, não rende voto para o prefeito Carlos Amasta. Mas o mototaxista rende. O taxista rende. A decisão foi tomada politicamente. É uma decisão estritamente política. Um outro detalhe, senhor presidente. Nós tivemos acesso à informação, está no Diário Oficial a publicação, de um contrato de mais de R$900 mil de tenda para a TTM. Tenda, dois motores estacionários, 10 mil cadeiras. Está lá no Diário Oficial. Vão fazer uma colônia de férias? Vão botar a tenda no meio da rua para poder fazer blitz? Olha, os funcionários não têm nada com isso, mas é uma decisão equivocada do secretário Christian Zini. O Tribunal de Contas precisa fazer uma fiscalização específica e nós, vereadores, queria convocar o vereador Júnior Gel, convocar o vereador Joaquim Maia, a unirmos força. Na realidade, a gente usa o termo de convocação pela liberdade que nós temos no trato. Mas é um convite de que nós possamos fazer uma solicitação que o Tribunal de Contas faça uma tomada de conta especial em cima desse processo. Onde é que vão usar o motor estacionário? Vão fazer blitz no Cerrado? Eu estou preocupado com isso. Mais de R$900 mil... Onde vou botar 10 mil cadeiras? Está lá, no Diário Oficial. Que evento que é esse? Agora à tarde eu estou indo fazer um trabalho, que na terça-feira nós vamos apresentar o resultado para vocês. Eu estou estritamente preocupado de que forma estão sendo gastos os recursos da nossa cidade, de que forma estão sendo gastos os recursos do nosso município. Vai na Casa da Cultura, o pessoal ali, morrendo, o nosso patrimônio cultural, os quadros, os jornais, os móveis, deteriorando em função da poeira. Dora, não tem recurso para isso, mas tem dinheiro para alocar 10 mil cadeiras, motor estacionário, tenda, para fazer blitz nessa cidade? Aí, às vezes, um deputado ou outro repercute na Assembleia, a gente aqui acha ruim. Mas, na realidade, o que a gente quer é o esclarecimento e que esses recursos sejam melhores aplicados na nossa cidade. Eu tenho aqui hoje, estamos terminando o levantamento, mas o nosso IPVA passa, para concluir, senhor presidente, passa... Não, eu gostaria de solicitar o tempo do líder, da liderança do nosso bloco. Concedido? Isso me preocupa. Mais de 20 milhões de IPVA já recebemos esse ano. Mas aí eu fico preocupado, porque nós temos mais de 100 veículos locados pela prefeitura com a placa de catalão em Goiás. Que vergonha! Que gestão comprometida com Palmas, que dispensa o IPVA para Goiás para não investir aqui, mas me enche a minha cidade de pardal para cobrar multa daquele que paga o IPVA suado aqui. E o governo agora arrochando que a partir do próximo ano, todo ano você tem que fazer vistoria no seu carro. Uma taxa a mais em cima do bolso do cidadão palmense, do cidadão tocantinense. É preciso, vereador Carlos Braga, vereador Rogério Freitas, nós começarmos a observar a grande realidade de dificuldade que vive este país, que os governos estadual, federal e municipal, que eles precisam começar a cortar na carne, reduzir gasto, baixar a folha de pagamento de estrutura administrativa, reduzir salário de quem sequer em Palmas está pondo o pé, para que nós não tenhamos que amanhã estar aqui dando recado, como eu dei anteontem ao governador Marcelo Miranda. Cuidado, senão nós vamos ter que parcelar o salário do funcionalismo público estadual.
e Palmas caminha no mesmo sentido, porque está gastando mal os recursos arrecadados no nosso município. Está gastando mal. Foi gasto mais de 20 milhões de reais plantando grama na cidade para ela, agora no mês de agosto, estar morrendo. Já gastaram mais de 5 milhões de reais com pintura de meio fio ao longo de 2 anos e 6, 7 meses de governo. O que está acontecendo com o nosso município? O que está acontecendo com o Tribunal de Contas do Estado, que não está fazendo a sua fiscalização em loco? Tivemos aí outro dia desse uma denúncia de um pagamento do município feito antecipadamente, sem sequer existir processo. O Tribunal de Contas deve aprovar as contas do prefeito Carlos Amasta. Está tudo legal, está tudo bacana. Vamos pedir a tomada de preço nesses dois processos. Nós precisamos ajudar o prefeito Carlos Amasta, que eu tenho certeza que ele não tem conhecimento disso. Mas nós temos que cobrar dele, porque ele que é o chefe do Poder Executivo. Nós temos que cobrar dele. Ele é que precisa tomar decisões contra os secretários que não estão cumprindo com as suas funções e estão gastando mal o dinheiro da nossa cidade. E o desgaste político, quem sofre é ele. Nós vamos continuar, vereador, presidente Rogério Freitas, fazendo o nosso trabalho de contribuir e trazendo a este parlamento, e trazendo à sociedade palmense as informações daquilo que nós entendemos, que é o equívoco e que lesa o erário público e que lesa diretamente o cidadão menos favorecido da nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente.